Olá, quero dar boas-vindas a todas, todos, todes. Eu sou Flávia Oliveira, jornalista, e tenho a alegria de bater esse papo com o doutor Drauzio Varela, marcando o lançamento desse livro aqui, O Exercício da Incerteza Memórias. É um lançamento da Companhia das Letras, que abre as comemorações para os 80 anos do doutor Drauzio. Todo mundo conhece o médico do Brasil. Mas sempre é bom lembrar, Dr. Dr. Drauzio é médico oncologista, divulgador científico e uma companhia assídua dos lares brasileiros com orientações, com uma comunicação muito objetiva e amorosa sobre a medicina, sobre a saúde dos brasileiros. Eu chamo o Dr. Drauzio para a gente come começar essa conversa sobre esse livro aqui. Muito bem-vindo. Muito obrigada pela possibilidade desse diálogo. E eu já queria começar lançando a primeira pergunta sobre a motivação é, dessa obra. Eu sei que tem a ver com a aproximação dos 80 anos. É um prazer estar aqui com você, Flávia. Uma, essa possibilidade de essa conversa com você é um sonho. Eu acompanho a sua carreira há muitos anos. Flávia, eu decidi escrever esse livro porque eu estou chegando perto dos 80 anos. Pensei em fazer uma análise do que, do que aconteceu nesses 50 e tantos anos de atividade profissional. Eu me formei médico em 1967, é, são 55 anos agora, é um tempo longo. E quis fazer uma análise do que houve com a medicina nesse tempo. A medicina que eu faço hoje não tem nada a ver com a medicina que eu aprendi a fazer quando saí da faculdade. E percebi que ao fazer, ao tentar contar, explicar esse esse percurso todo, eu tinha que falar do Brasil também. O que aconteceu com o Brasil? O Brasil em 1967 ainda era um Brasil predominantemente agrícola. Cerca de 70% da população vivia no campo. E as doenças eram as doenças, eram as endemias rurais. Esquistossomose, doença de Chagas, malária, esses eram os problemas. E o país teve uma longa evolução nesse tempo todo. As doenças mudaram. Hoje as pessoas morrem de ataques cardíacos, derrames cerebrais, câncer, complicações do diabetes. Nós passamos a ter uma população que migrou para cidades, hoje 85% Sim. da população vive na cidade, e o panorama médico mudou. E o panorama político do Brasil também, porque nesse período todo nós tivemos 20 e tantos anos, 21 anos de ditadura e o restabelecimento da democracia depois com vários percalços, né? Pois é, doutor Drauzio. Agora, é, é muito interessante, quando você fala é, da trajetória na medicina, da trajetória de Brasil e é, assistência à saúde, é, ou mudança do perfil né, de saúde da população, isso também vai se confundindo com a sua vida e com uh, alguns encontros. Antes de eu falar dos anos 70 e, e, e dessa uh, ditadura e democracia, é um ponto importante. É, também uh, do livro das suas reflexões eu queria ir um pouquinho atrás para lembrar uh, da sua memória de uma infecção uh, contraída no aos sete anos de idade e o tratamento que recebeu já com penicilina mais uma recomendação de repouso que é quase uma uh, uma, uma sessão de tortura de, descrita é, é, no livro a que o senhor a que você foi submetido é, e a evolução da medicina de uma uh, prescrição, de prescrições, de, ori de, de orientações baseadas, e isso está escrito né, no livro, em superstições, dogmas religiosos, curanderismo, impressões pessoais e opiniões de médicos influentes para a medicina que a gente hoje é, conhece, respeita, aprova, baseada em evidências... Mas que é uma ideia conhecida a partir de 1991. Quer dizer, a gente tem uma longa história de negacionismo, de crendice, de voluntarismo ah, na medicina. Talvez por isso seja tão difícil eh, hoje ah, convencer a totalidade né, da, da sociedade a seguir a ciência, a seguir e a aceitar as evidências. É, sem dúvida. A medicina é tão velha quanto a humanidade, não é? Mas, se a gente pegar os documentos que nós temos da prática médica, vamos voltar para os egípcios. Né? E, naquela época, como era feita a medicina? Alguém desenvolvia um tratamento e saía aplicando. E a, a eficácia ficava em segundo plano. E foi assim sempre. É, eu conto a história do livro de quando eu tinha sete anos, eu tive uma que nefrítica, é uma inflamação nos rins provocada geralmente por por infecções por estafilococo na, na garganta de crianças. Né? E, o, e, o, e o tratamento que eu fiz foi um pediatra pela primeira vez na vida. Né? Eu morava no bairro operário e, com sete anos de idade, foi o primeiro pediatra que eu consultei, que fui levado. Ao ah, é verdade! Até tem um, uma, uma, um episódio em que o senhor menciona o um encontro, reencontro com os amigos e com os irmãos, perguntando como é que esse médico tem uma seringa enorme. É, era raro né, também esse, essa assistência. É, eu nasci no bairro do Brás, que era um bairro operário, o primeiro bairro da Zona Leste de São Paulo. E tinha uma fábrica na frente da minha casa, era um bairro de imigrantes, né, muitos italianos, espanhóis, portugueses, principalmente italianos. E, e eu jogava bola o dia inteiro na porta da fábrica. Então esse dia meu pai me levou ao médico porque eu acordei com os olhos inchados. Eu fui ao pediatra. Quando eu voltei para o jogo de futebol, a molecada toda correu para a porta. Queria saber se era verdade que os médicos davam uma injeção desse tamanho. Então você veja, né, Flávia? É, o, o Brás é um, é um bairro muito próximo do centro. Se você sair do lugar onde eu nasci a pé para a Praça da Sé, que é o Marco Zero da cidade, é 30 minutos você chega naquela época nós não dávamos um pediatra nem para as crianças que morriam que moravam num bairro que era que, de imigrantes ali quase colados no centro da cidade então imagina como era o que se oferecia de medicina para a população que vivia no campo ou em outras cidades menos ricas do que São Paulo muito bem e aí eu esse médico disse que essa ele usou uma teoria que era de um médico alemão, sem nenhuma comprovação, de que tinha que deixar os rins paralisados. E deixar os rins paralisados significava o quê? Passar três dias sem comer nem beber. Os três dias seguintes podia tomar um, um copinho de suco de laranja minúsculo, três vezes ao dia. E continuava sem comer. Então, eram seis dias sem comer dos quais os três primeiros sem tomar uma gota de líquido. Isso ficou assim, era assim que se tratava. E na verdade você se curava porque a penicilina já estava disponível e era a penicilina que curava a doença, né Então todo aquele resto é. era inútil, né? E isso dá medida, né, do quanto a medicina evoluiu e essa medicina baseada em evidências eu acho importante é, trazer essa, essa reflexão. Que está contida no livro. Flávia, você ficou surpreendida, foi surpreendida, pela porque essa medicina baseada em evidências começou nos anos 90. Isso. E você sabe o que, o que me deixa mais chocado? É que até hoje ela não conseguiu ser implantada. Ela é implantada em algumas situações, mas se você considerar o total dos médicos espalhados pelo Brasil são 500 mil a epidemia agora mostrou. Que muitos fazem medicina sem nenhuma base científica, sem levar em conta nenhuma evidência. Nós vimos quantos tratamentos inúteis foram apregoados, até por médicos, teoricamente com acesso à informação da melhor qualidade, mas que ainda. Durante a epidemia, inventaram ou concordaram com a prescrição e prescreveram essas coisas, cloroquina, ivermectina, etc., sem nenhuma ação. Quer dizer, é, a medicina baseada em evidências ainda precisa ser implantada. As faculdades de medicina têm que forçar os alunos a pensar desse jeito, têm que oferecer os dados, têm que mostrar como era a medicina. Quando era baseada apenas em opiniões de pessoas influentes ou em superstições. Né? Doutor Drauzio, eu quero entrar na, nesse capítulo da urbanização é, acelerada brasileira, é, que você já mencionou, e a partir, inclusive, da sua entrada na profissão, né, em 1967, já nos anos é, de ditadura, às vésperas dos anos de chumbo. Esse é um capítulo uh, do livro que traz muita uh, impressão, né, e análise sobre essas doenças da pobreza. E isso tem muito a ver com um modelo de urbanização uh, mal planejado ou não planejado, né, e com uma uh, política de, de Estado, né, uma política pública muito desigual. Então, eu queria que você fizesse essa análise de é, o tanto que essa urbanização, ela também Uh, não melhorou a saúde dos brasileiros quando você menciona o Brasil rural, daquelas doenças é, endêmicas né, das regiões remotas. Naquela época, mil, eu me formei em 67, né, 1967. Naquela época, o, houve grandes migrações de, de vários pontos do país para cidades, né, e especialmente para São Paulo, que era uma cidade que, que evoluía, que, que progredia rapidamente, que tinha necessidade de mão de obra. Então veio gente do, do país inteiro para cá. E onde eles iam morar? Do jeito que dava. E foram improvisando moradias aí pela periferia da cidade, e as periferias foram crescendo, crescendo, ou inchando, sem nenhuma condição, sem saneamento, sem água encanada, sem nada. mortalidade infantil era altíssima. Eu conto que no pronto-socorro do Hospital das Clínicas, a gente... Dava plantão de 12 horas por dia, e morriam três, quatro crianças nesse plantão de 12 horas, por desidratação e porque a medicina era atrasada. E, e não havia, a concentração de renda era muito grande nessa época. Ninguém fala do, de como era a saúde no tempo da ditadura. Não? A saúde era, era dada para aqueles que tinham, que tinham carteira assinada, que tinham direito ao antigo INPS. Os outros, eu cheguei a ver prontuários escritos carimbados, carimbavam na contracapa do prontuário, indigente. Era quem não tinha carteira assinada, eram os trabalhadores eh, informais e era uhum. todo mundo que trabalhava no campo, porque esses não tinham direito a nada. E aí acontece que, em 1988, um grupo de visionários... Eh, Resolveu colocar na, na, na Constituição que saúde era um direito dos brasileiros. Isso foi a maior revolução da história da medicina brasileira. Eu acho que não vai haver, nos próximos 100 anos, nada comparável à criação do SUS. Porque, porque o impacto... a partir dali tudo decorre do SUS né? o programa de atenção aos a soropositivos, né? ao HIV. É, vacinação, né? campanhas maciças de vacinação e erradicação da polio, vem a partir dali também, com as falhas que, que o SUS tem, com deficiências uh, de recursos. Até o senhor faz algumas, algumas comparações em relação ao a orçamento do setor público versus tamanho da, da, da rede uh, de, de usuários, né? é, e comparado com o setor privado, é, é uma equação é absolutamente desigual, né? É, na verdade, o, o que aconteceu com o SUS. As pessoas às vezes falam, ah, mas criaram o SUS, mas não disseram de onde vinha o dinheiro, de onde viria o dinheiro? Claro que não disseram, não havia o dinheiro. Né? O SUS é que criou a necessidade do investimento em saúde. Então você pega o Programa Nacional de Imunizações que foi criado na época dos militares ainda foi em 73, se eu não me engano. Foi na época deles, mas ele foi sendo aperfeiçoado no decorrer uhum. desse tempo e hoje é o maior programa de imunizações gratuitas do mundo. Nessa epidemia da COVID, Flávia, nós podíamos ter dado um baile. Sabe? Se não tivesse tido esse negacionismo, e se não tivesse tido, não tivesse sido o único país do mundo em que a autoridade maior se empenha em disseminar o vírus nós podíamos ter revolucionado o enfrentamento da epidemia, como nós fizemos no enfrentamento da AIDS. O Brasil foi considerado o país que teve a melhor política de combate à AIDS, que foi a de distribuir medicamentos gratuitamente. Não só mudou a, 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 o, o, o trajeto da AIDS no país, o impacto da AIDS no país, como nós o, o, o programa brasileiro inspirou programas pelo mundo inteiro. E, especialmente, nós convencemos as autoridades públicas do mundo que era possível, sim, distribuir medicamentos gratuitamente. Doutor Drauzio, eu quero lhe perguntar sobre mulheres. Uh, primeiro, há, há, uma, há muita presença feminina uh, no livro, uh, memórias da sua avó, das suas avós, memórias uh, da sua mãe, embora. Uh, né, pela, pela perda precoce é, de casamento, de filha. Tem muita mulher na sua vida e, e há capítulos do livro dedicados à, à, à questão feminina. Um especificamente trata da saúde da mulher, de, de uh, questões objetivas de negligenciadas ou uh, desprezadas em alguma medida ou desvalorizadas por se tratarem de doenças é, é, femininas. Mas, é, outro capítulo diz respeito à própria anatomia feminina, é, longevidade, é, a atenção, né, é, os cuidados, né, o acolhimento das mulheres. Eu queria que você falasse um pouco disso, do papel da mulher é, e dessas nuances que estão presentes no livro, as nuances de gênero. Olha, é, a mulher. É muito mais generosa em matéria de saúde, muito mais generosa do que os médicos. A mulher cuida da saúde da família inteira, da do marido, dos filhos, da mãe que ficou com problemas, que está mais velha, da tia que não casou e está sozinha. Da saúde e da doença, né? Se você me permite te interromper, é, da doença e da saúde, e da porque saúde. a alimentação, as atribuições de alimentação, de higiene também é, é. são... Essencialmente femininas, né? Ela que diz: vai lavar a mão, menino, não vem para a mesa com a mão suja, não É, é a mãe que faz isso, né, o tempo inteiro. Os homens, homem, abandona filho, mulher não abandona filho de jeito nenhum. E as mulheres têm essa força, ela esquece da saúde dela para cuidar da saúde da família. A mulher para de comer, ou começa a comer muito menos para deixar a comida para os filhos, para o marido, para os pais. Se você anda pela periferia de São Paulo, mais da metade das mulheres tocam os lares sozinhas, porque os homens têm filhos e abandonam, esquecem sem nenhum problema. Eu fiquei de 2006 a 2018, 12 anos atendendo na penitenciária feminina aqui. É impressionante: a mulher vai presa, a família esquece. O homem vai preso, tem sempre uma mulher que vai visitar. As mulheres entram na cadeia, ficam completamente Você menciona sozinhas. um caso, né, de uma mulher que ficou 30 anos indo visitar o, o, o companheiro, marido, né, é. e, num período que tiveram quatro filhos. Pois é, um homem Essa a lealdade é muito marcante, né? É. Agora vai achar um homem que ficou 30 dias visitando a mulher na cadeia. Eu uma vez cheguei nessa penitenciária, Flávia. E, e tinha uma fila de homens ali, eu estranhei. Não era grande, claro, mas era maior do que a habitual. E aí, por coincidência, o diretor da cadeia vinha chegando naquele momento e eu disse: o que aconteceu aí? que Estou vendo mais homens na fila. Ele falou: não, é que chegaram duzentas e tantas mulheres presas aqui. Eles vêm na primeira semana, segunda, terceira, quarta semana, não vem mais ninguém e eu fui voltei lá num domingo isso era um domingo voltei lá num domingo depois de três ou quatro semanas realmente eles tinham desaparecido quer dizer a solidariedade masculina acaba depressa né? e a desatenção com as doenças é, femininas né é, que também está presente no livro até você fala assim se fosse um homem com essas dores sangrando né no caso da endometriose o que, que teria acontecido? Né? É, qual seria a, a resposta né, da, da sociedade em relação a essas atribuições que recaem sobre as mulheres, a, essa, a esse sentido é, de cuidado? E a própria ciência caminha em direção é, diferente a partir aí do, de males que são é, especificamente femininos, mas aí especificamente da pobreza. É, que são as chamadas doenças negligenciadas, especificamente até sob a ótica de, de gênero e raça. Né? As queixas das mulheres são menosprezadas em relação à saúde. Uma mulher que tem cólicas muito fortes, é, ah, isso é coisa de mulher, isso é assim mesmo. Né? E você vai ver, essa mulher tem endometriose, que é o exemplo que eu citei. Quantas mulheres têm dores pavorosas na época da menstruação? Algumas ficam de cama. E quando ela não aguenta mais e vai deitar por causa da dor, o pessoal diz que está fazendo onda, né? toda mulher passa por isso. Né? Não é verdade. A, a, a violência obstétrica, a violência com os problemas que as mulheres apresentam é muito comum na medicina. Eu acho que essa experiência toda, Flávio, que eu tive com a medicina e em cadeias especificamente, eu acho que a sociedade brasileira é assim. No topo da sociedade você tem o homem branco. Abaixo uhum. do homem branco é a mulher branca. Abaixo da mulher branca vem o homem negro. E abaixo do homem negro vem a mulher negra. Mulher negra ocupa a parte mais, é, mais desprezada da sociedade. E, no entanto, você vê essas mulheres moram nas periferias. Gastam duas horas para chegar no emprego, duas horas e meia para voltar, cruzam a cidade, chegam em casa nove horas da noite, ainda vão cozinhar para os filhos no dia seguinte, fazem tudo sozinhas, tudo Isso. sozinhas. O interesse dela fica completamente esquecido. Uma mulher dessas que foi abandonada pelo marido, ou que nunca teve marido, e que tem filhos e que cria os filhos sozinhas, ela não tem vida pessoal. A vida dela é cuidar da casa, cuidar das crianças e, é. e, e levar a Trabalho e cuidado, né? Trabalho e cuidado. Essa é a função especialmente das mulheres negras. Né? A gente está chegando já ao final dessa conversa, mas eu tenho mais duas perguntinhas, então é, vou tentar ser, ser breve. É, logo no começo do exercício da incerteza, você trata a, a culpa. Como uma variável, uma dimensão é, indissociável da prática da medicina. Também tem é, a afirmação de que a medicina é a prática da, da incerteza, é o exercício da incerteza, dá inclusive nome ao livro. Você se tornou um oncologista, é uma, uma especialidade que na origem tinha muita perda de pacientes. Eu queria muito é, entender essa, ao mesmo tempo, culpa, confissão de impotência em alguma em alguma dimensão de dúvida e ao mesmo tempo de profunda fé na vida. Como é que se combinam todas essas essas dimensões? Todos nós temos culpas, carregamos culpas pela vida e algumas martirizam a gente por décadas ou a vida inteira. O que analisa é a culpa que você tem no exercício que você sente no exercício da profissão por coisas que não deram certo. E a medicina, Todas têm, você tem no jornalismo, outro tem na engenharia, outro tem, a gente sempre é, erra, não é? Mas na medicina o erro é muito grave, porque outra pessoa vai pagar por uma, por, por uma medida que você tomou. Na qual ela teve confiança e deu errado. E não é só quando você comete um erro médico. Todos nós cometemos erros, claro, os médicos também cometem, né? E não é tão grave cometer um erro quando você percebe logo e corrige. É grave quando você não percebe que errou e, a, e, e as consequências podem ser desastrosas. Você tratou mil doentes e foram bem todos. Um deu tudo errado. E aí? E às vezes o erro não é que você errou, você fez o, o, o que se faz nesse tipo de situação. Mas você fica, pô, e se eu não tivesse feito? E se eu não tivesse achado que a cirurgia ia beneficiar essa pessoa? Ela não teria morrido no pós-operatório. Embora a indicação fosse perfeita. Mas você pega um caminho, você sabe como vai ser aquele, não sabe como seria se fosse outro. E a oncologia cobra um preço mais alto porque o pano de fundo de, da oncologia é a morte. Né? Você está com um doente ali na sua frente, você sabe que isso pode complicar ou que pode ter uma evolução que você não esperava. Por outro lado, esse contato com a morte te faz te faz dar uma te faz uma dar um valor à vida que você não, vou falar agora por mim que eu não teria se eu não tivesse passado essa Tantos anos, tão intensa tratando de gente que chega ao final. E a conclusão que eu cheguei hoje, depois de muitos anos, é que mesmo a medicina não acaba quando você percebe que não vai curar aquele doente. Ao contrário, eu acho que aí é que ela vai atingir a sua real razão para existir. A medicina não está aí para curar ninguém. É lógico que quando a gente cura é maravilhoso, mas a medicina, a função da profissão qual é? É aliviar o sofrimento humano. É, então, é, se, você é o consegue, é, se você consegue enfrentar uma situação na qual aquela pessoa vai morrer, mas você consegue fazer com que ela sofra muito menos do que sofreria sem a ação do médico, aí sim, aí nós estamos falando de, da arte da medicina. Né? Essa é a arte, ela não está escrita em livro nenhum. E aí cada médico ou cada médica vai colocar em prática é, o que aprendeu de ciência e de como essa ciência deve ser aplica aplicada àquela pessoa em particular. E isso é, é o que a gente chama de arte da medicina. Quando eu comecei com, a, nos meios de comunicação, eu falava eu ficava feio para médico falar em meio de comunicação de massa. Isso era interpretado pelos colegas como sendo autopromoção e eu no começo tive muita dificuldade com essa oposição hoje eu vejo médicos maravilhosos o papel dos médicos que foram aos meios de comunicação de massa a imprensa séria é, divulgar o conhecimento para a AIDS, de, de, pra, o, o conhecimento para a COVID, explicar a transmissão, discutir as medidas de prevenção. Eu acho que quando a gente fala nos médicos negacionistas, nos médicos que ficavam aí falando essas idiotices que muitos falaram, a gente não pode esquecer que é o contrário. Quem foi que levou a informação para a sociedade brasileira? Não foi o governo brasileiro. Não foi o Ministério da Saúde, ocupado por pessoas completamente incompetentes e despreparadas. Quem levou foram os jornalistas e os médicos. Foi essa união dos jornalistas que entenderam a responsabilidade deles e, e, que, e, e dos médicos que atenderam aos chamados dos jornalistas para divulgar as informações. E essa epidemia que matou desnecessariamente quase 700 mil brasileiros, seguramente, se não tivesse havido esse. esse eu nem chamo de negacionismo, viu? Eu acho que são pessoas que colaboraram para disseminar o vírus. Então, fizeram questão de deixar claro que estavam ali para disseminar o vírus, não para impedir a transmissão. Então, não fossem os médicos e os jornalistas, o que seria? Quem foi que fez a primeira campanha para o uso de máscaras? Fomos nós. Quem foi que que explicou, que acompanhou as orientações que a Organização Mundial da Saúde dava no decorrer da epidemia foram os jornalistas e os médicos. Então isso eu, eu acho que eu tenho muito orgulho de, de ser colegas nossos. A importância é a nossa da vacina, né? A importância da vacina. É... Quem foi que desmentiu né? a vacinação? É? Quem desmentiu o... as notícias falsas? que corriam a respeito das vacinas, não? É? Pô, jornalistas e a própria e produção médicos. de informação, né? As estatísticas sobre casos, óbitos, internações também ficou a cargo ah, do, do consórcio, consórcio né? Né? De, é. de imprensa. Também a informação sobre a situação da pandemia foi é, negligenciada e não nem negligenciada, né? É, abandonada por interesses políticos. É. Mas você sabe que eu tive há pouco tempo fazendo um programa do Fantástico sobre atendimento de emergência, atendimento médico, feito por barcos na região do Rio Tapajós. E cheguei numa comunidade pobrezinha, pobrezinha. Falei com o um agente de saúde, falei como é que está o índice de vacinação, como é que estão os índices de vacinação na comunidade. E a comunidade tinha umas 200 pessoas. foram já vacinamos 90%. Hoje o barco está chegando aqui, porque esse era o atendimento feito com barco. O barco está chegando e aí vamos, vamos ver se a gente chega perto dos 100%. E eu disse, olha, com essa negação toda, com esse pessoal falando esses absurdos das vacinas, e gente mentindo, inventando notícias falsas que a vacina causa problema. Foi, doutor, isso aí são todos políticos. E o povo não acredita nos políticos, ele prefere, eles prefere acreditar nos médicos. Dá um pouco de otimismo, né? Dá muito otimismo, dá muita esperança e dá muito orgulho. Drauzio Varela, chegamos ao fim desse bate-papo. Eu ficaria aqui o dia todo, a noite toda, dialogando sobre esse livro aqui, sobre a sua vida, sobre o Brasil. Mas olha, o exercício da incerteza Memórias está na rua, é o marco, é o início das comemorações pelos 80 anos desse grande brasileiro que é Drauzio Varela. Na sequência. Ele vai responder as perguntas enviadas por vocês aqui no chat. Nós temos... Uh, os assinantes do YouTube Premium vão uh, também ter um espaço especial. Quero convidar vocês a visitarem lá o canal do Dr. Drauzio no YouTube. É, muito obrigada. Foi um prazer imenso. E eu espero que vocês gostem dessa conversa, desse livro. E amem Dr. Drauzio Varela. Muito obrigado, Flávia. Para mim foi uma honra muito grande. Ah, honra minha. É, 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 é ter essa conversa com você, com uma jornalista, por quem eu tenho o maior respeito. Um beijo para você e um abraço para todos. Muito obrigado, até a próxima.